Olá pessoal, eu sou o Leonardo, né, responsável pelo canil Ralph Imperador. Bom, hoje eu quero falar para vocês algumas dicas dos primeiros cuidados quando a gente recebe um filhotinho em casa. Então, qual é a orientação que a gente dá quando faz a entrega de um filhote, né? O que a pessoa precisa saber nos primeiros dias? Bom, a gente já entrega o filhote já com um banho. Então, nesse banho, a gente vai fazer uma tosa debaixo das patinhas, ó, nessa pantufinha aqui. Então, a gente corta um pelinho que tem aqui embaixo. Fica muito cheio nessa época, né? Então, essa almofadinha dele tem que ficar assim à mostra, para ele ter maior aderência. Principalmente se ele for andar uma superfície muito lisa. Aí, a gente faz o corte das unhas, que é importante, porque nessa idade a unha é muito afiada, parece unha de gato. Assim, então eles mesmos se machucam coçando. Às vezes eles causam até feridinhas no corpo, porque eles coçam com a unha, que está suja, às vezes suja de xixi, de fezes, né? Porque ele andou ali e com certeza vai ficar pisando algumas fezes, algum xixi quando ele acaba de fazer. Então a gente já entrega o animal já com essa unha já parada e faz também uma tosa higiênica aqui atrás, né? A gente libera a área aqui na bundinha deles para eles poderem fazer cocô sem torta querendo aparecer, sem poder se sujar muito, né? Muito importante se verificar se essa região está suja. Então a gente já entrega com banho, o cliente vai poder ficar com esse animal mais de uma semana sem dar banho, né? A não ser que ele se suje muito por alguma coisa, algum acontecimento, alguma coisa assim, aí sim tem que lavar o animal, né? Dar um banhozinho ou lavar as patinhas. Você tem que ficar com esse animal, a maior preocupação nos primeiros dias é porque ele não coma nada, que eles são super curiosos, então eles vão procurar comer tudo que cair no chão. De preferência, vocês vão deixar ele num espaço limitado, não deixe pela casa toda, porque senão vai ficar muito difícil você educar os bebês assim a fazerem xixi no lugar certo. Então, se você determinar um local, olha, esse aqui, essa área de lavar, esse cantinho aqui da cozinha ou da sala, ou comprar aqueles chiqueirinhos, né, que são, tem alguns que abrem assim, né, que a gente usa muito. Então, compra aquilo, determina um cantinho, pelo menos nos primeiros dias, para ele começar a ter uma noção exata de onde que ele vai fazer o xixi e qual é a área que ele vai dormir e se alimentar. É sempre bom colocar nesse ambiente, determinar essas áreas em lados opostos. Então, a área que você colocar o tapetinho higiênico, né, e a caminha tem que ser áreas diferentes. Digamos, colocou desse lado a caminha, a vasilhinha de ração, o bebedouro dele, do outro lado é que você tem que colocar o palletzinho, o sanitário, ou o jornalzinho, o tapetinho higiênico, que é para ele começar a se deslocar do local onde que ele está dormindo para ir fazer as necessidades na outra área. Ele mesmo já começa a fazer essa distinção desses dois lugares. Se você deixa o Shih Tzu muito à vontade pela casa toda, ele vai começar a fazer xixi em todo o ambiente, né? Onde não for o local que ele dorme, ele vai urinar quando tiver com vontade de fazer xixi. Uma coisa muito importante se você deixou ele preso, então pegue ele para brincar quando tivesse uns 40 minutos depois que você colocou a comida. Que geralmente é de 30 a 40 minutos depois, ou às vezes até imediato, 5, 3 minutos depois, eles já fazem alguma necessidade, né? Porque o estômago fica cheio, ele já começa a fazer xixi, ou às vezes de imediato, assim, logo após ele ter comido, ele já quer fazer um cocô ou xixi na área. Isso é um momento legal. Ele já fez ali naquele cantinho, então você pega, brinca com ele e sabe que ele não vai fazer nada fora. E depois coloca ele de novo no cercadinho ou na área que ele estava brincando. Se você chegou em casa, não sabe se ele fez cocô ou não, coloca comida para ele, se tiver no horário, espera fazer. Demorou muito, ou acha que ele já fez, retira, mas não tem certeza do horário que ele fez, retira, brinca com ele, de preferência fica com ele no colo. Porque aí, eles, no colo, eles se prendem para fazer xixi e cocô, eles não fazem. Até mesmo quando você vai viajar, a dica é levar o animal assim no colo,
né? Se puder, lógico, se não, coloca dentro da caixinha de transporte. E aí você não vai ter problema de ele fazer xixi e cocô no lugar errado. Então você vai receber um animal assim, vai educá-lo, né, devagar, porque isso leva tempo. Outra coisa também importante, tirou ele do cercadinho, ele fez cocô e xixi fora, o que que a gente faz? A gente vai e fala assim, ah, Luke fez xixi. Luke é o nome dele, que ele já está registrado, está em pronta entrega. Ele, por enquanto, está disponível. Então depois vocês olham até a data desse vídeo para ver se é atual, para saber se ele ainda está disponível, né? Então vai lá, Luke. Ah, soltou o Luke para brincar. Olhou, ah, o Luke fez xixi no lugar errado. Pega, devolve ele para o cercadinho que ele estava. Se você fizer isso muitas vezes, ele vai aprender que ele tem que esperar para fazer xixi, esperar você retirar do cercadinho para ele fazer xixi. Então é quase como se você estivesse levando um animal para fazer xixi fora, né? Então essa tática a gente usa quando a gente quer que ele faça em outro ambiente. A gente leva o animal, espera fazer e depois devolve ao ambiente que ele estava. Então não façam isso. Só retire o animal depois que tiver certeza. Ou se retirou e ele fez, não adianta devolver rápido que ele não vai estar aprendendo assim, né? Também colocar a ração pelo menos 3 vezes por dia, quando eles tiverem filhotinhos assim. Depois, quando ele tiver maior, você pode colocar 2 vezes por dia, né? Com esse intervalo mais ou menos de 12 em 12 horas. Mas, por enquanto, colocar ração de preferência, gente. Só ração. Até eles completarem assim uns 6, 7, 8 meses, só ração. Não precisa mais nada do que ração. Depois vocês podem dar alguns tipos de petisco, né? Que tem até outros vídeos eu falando sobre alimentação. O Thó já é um macho, embora tenha esse lacinho assim, né? Que eles são machinhos, mas estão com lacinhos. Porque eles têm uma imponência tão bonita quanto uma fêmea, né? O Shih Tzu bom é isso. Tem gente que liga pra cá perguntando se tem fêmea, porque gostaria de botar lacinho e tal, mas o Shih Tzu você pode amarrar, até deve prender aqui para não irritar os olhos, então deve prender esse pelinho aqui da testa. O Thó, ele é um macho que já está entrando na fase adulta, então é até bom ele estar aqui, porque ele serve como exemplo de como fica a pelagem, né, quando vai crescendo, assim, então fica com uma pelagem, fica maior do que isso, gente, chega a tocar no chão, né, a gente, alguns animais aqui a gente deixa para servir como exemplo, a pelagem tocar no chão, assim, às vezes a gente tem que até que parar. Então é isso, se vocês tiverem também alguma dúvida, vocês deixam embaixo na descrição do vídeo, ou então qualquer coisa, entra lá no Face, eu vou deixar no link desse vídeo os contatos, o WhatsApp, para vocês entrarem em contato conosco, tá bom?